Eu sou Mauro Man, agora sou vlogger, tenho um drone. Mauro Man, Tripod Visuals, yeah. The company está shit, yeah. Então, with my nigga Ali and X, estamos prontos para explodir e para acabar com todos vocês, yeah. E foder a internet toda. Yeah, epá, isso não sei. I'm looking at some booty, oh some booty, getting hard, with my dick so hard. Good!